I like the outdoor lifestyle, the beach, the parks. Most of the year it's good weather, so we eat outside and we do activities outside. So I like that. I got this feeling. Toda viagem é uma aventura do espírito. E é uma aventura do espírito porque, normalmente, aquele que parte nunca é o mesmo que volta. Uma aventura, como disse Sandra, uma expedição, como denominou Abreu, eu diria uma inquietação. Viajar, conhecer outros lugares, olhar para fora e para dentro, promove mudanças. Este grupo se reuniu mais uma vez para compartilhar as experiências da dupla Abreu Júnior e Thiago Rodrigues no projeto Volta ao Mundo. Desta vez, o destino foi Perth e Sydney, na Austrália, local bem conhecido da decoradora Rosa Correia, que recebeu os dois em Sydney, onde mora sua filha. Eu acho que a maior importância que eu dou à questão de Austrália, de cultura, de coisa, é o respeito pelo ser humano, o respeito pela natureza, o respeito pelo espaço público, coisa que é muito diferente Brasil e Austrália. A gente volta com novas percepções de mundo e, sobretudo, possibilidades de trazer experiências, percepções, novas ideias para introduzir na cidade em que a gente vive. Então, Simone, eu acho que até a colocação da nossa agora amiga Sandra Makowiec, que virou amiga, diretora do museu, ela colocou muito bem. Quando a gente viaja, a gente sai do nosso lugar, nosso ambiente, e além da experiência que a gente tem com um novo lugar, a gente começa também a analisar o próprio lugar de origem de uma maneira diferente. Eu acho que quando a gente viaja e vai para lugares diferentes, até fora do nosso país, a gente começa a analisar o que, que é bacana e o que, que também não foi assertivo. E eu acho que no caso da Austrália, principalmente, é um bom exemplo deles a questão de como eles se locomovem nas cidades, principalmente Sydney, que eles têm todo aquele transporte marítimo de balsas. Então, do centro da cidade para a casa da Rosinha, que a gente visitou, que é Manly, que é uma outra praia, como se fosse um Jurerê ou Canas Verdes, aqui a gente vai de barco, a gente não pega uma rodovia. Então, eu acho que esses exemplos a gente traz com a gente reflete, e eu acho que é oportuno a gente debater aqui, que é o projeto Expedições Urbanas, e provocar os colegas, os amigos, e cada um começa a provocar um pouquinho e vai contaminando. E eu acho que é um papel um pouco do arquiteto, do urbanista, do jornalista. Teu dia a dia, tu cuida do teu mundinho, do teu universo, e tu não abre esse leque. As pequenas coisas que você começa a fazer essa ligação com outras cidades, a nossa cidade não tem. Ah, nossa cidade tem isso, lá não tem aquilo. Mas eu sinto muita carência da nossa cidade por ser uma cidade turística em relação a algumas cidades que nós vimos aqui, e me parece que são coisas relativamente simples de se fazer. Meu simples modo de viver é a necessidade de conhecer melhor a nossa cidade, o nosso estado, e analisar como essas outras cidades conseguem fazer tudo isso e por que nós não conseguimos. Heloísa deixa como sugestão um manifesto dos participantes com ideias para serem entregues à nova administração pública municipal. Se a ideia é vivenciar a cidade, é preciso sair às ruas para renovar o olhar sobre o espaço urbano. E foi o que o grupo fez depois da apresentação que aconteceu no cenário da Mostra Casa Nova. Saímos todos para uma expedição ao centro, passando pela tradicional Quibelândia, Rua Nunes Machado e Travessa Ratcliffe, onde fica o Canto do Noel. Eu acompanhei uma charrete sobre espaços públicos na Pedra Branca e entrevistei o consultor dinamarquês Ulrik Nielsen, que defende uma visão holística para as cidades. É depois do intervalo.